Esta semana eu me mudei para uma casa nova. A casa em si é adorável. Possui 2 andares, 3 quartos, 2 banheiros, um quintal cercado e uma cozinha grande. A árvore no jardim da frente é alta e forte. Faz um bom trabalho bloqueando as janelas da sala para a rua. A pressão da água é fabulosa. Os armários são grandes e os pisos são laminados e novos. O único problema que eu tive até agora é que os meus vizinhos são bem barulhentos. Nossas casas são conectadas de um lado, então nós dividimos as paredes da sala de estar, do quarto e da cozinha. Durante todo o dia eu posso ouvi-los mexendo em sua cozinha, assistindo filmes no último volume, falando e seu filho pequeno chorando. É um pequeno esforço, mas nada com o que eu não possa conviver, eu suponho. Agora é que chega a coisa que realmente me preocupou. Tudo começou quando eu estava no chuveiro esta manhã. Eu normalmente gosto de ouvir música enquanto tomo banho, mas hoje eu decidi que preferia apenas desfrutar do silêncio. A atividade foi bastante tranquila, até que, enquanto eu estava no meio da lavagem do meu cabelo, eu ouvi meus vizinhos falando do outro lado da parede. Eu não conseguia entender. Não dava para saber o que estavam dizendo. Aquilo pareceu estranho para mim. Parecia que eles estavam murmurando, sussurrando e ocasionalmente rindo bem baixinho. Aquilo era estranho. Eu não conseguia entender como eu podia ouvi-los se eles estavam evidentemente falando numa voz tão baixa. Eu pensei que eles deveriam estar de pé, absurdamente, perto do lado deles da parede. Só assim era possível que o som fosse tão audível no meio do meu banho. Eu não pensei muito nesse incidente, até que eu estava saindo para o trabalho 1 hora mais tarde. Enquanto eu começava a abrir a porta do carro, eu me virei de volta para casa, sentindo como se tivesse esquecido algo. Quando eu olhei para cima na direção da janela do meu quarto, eu percebi que a casa do vizinho compartilha todos os cômodos, menos o meu banheiro. Encostado na parede do meu banheiro fica o meu guarda-roupa.